semana aqui é só. Tem mais não? Acabou. Não, será que acabou?
We'll be right back.
só na porta. Acabou, foi. Valeu, eu tô aqui lá da Tropical Calçado, o passarinho tá filmando. Yeah.
Manda um adeusinho, pelo menos. Ai, chame as pastas agora na sua casa, tudo. Não, porque ele pega a pedra agora. Chegando agora, todo mundo cansado, vai descansar, beber água, claro, né? Eita, aí você tá vindo aí, né? Oi, Yuri. Yuri, oi. Não, você não tá me chamando, no melhor ângulo, no pior ângulo, velho. O melhor ângulo, pior não, pior. Yuri, melhor. Eu falei o quê, Yuri? Hã? Oi, tudo bom? 2, 3, 4, 8. Então, da onde vai, ué? Verdade. Alguma coisa pra falar? Alguma coisa? Algum comentário? Rapaz, hoje o dia foi pesado. Tô aqui, fim da noite. Tô muito cansado. Como é que você perde a noite sabendo que hoje ia ter a festa? Me diga aí. É porque teve muitas resenhas. Aí eu me fui me empolgando. Continua, continua, continua. Cheio pra casa. Ô, Saline, vamos passar na televisão agora, Castilho. Rapidinho, vamos passar na televisão que tá sendo filmado e toda a festa que eu fumei. Pronto. Então vou dar um... Pesado. Certo, eu vou botar pausa.